Estamos de volta com Impressões, que hoje tem como entrevistado o superintendente do Detran do estado da Paraíba, Aristeu Chaves. E nesse bloco nós vamos conhecer mais sobre a gestão do Departamento Estadual de Trânsito sob o seu comando. Eu recordo que na época que o governador Ricardo Coutinho assumiu o governo do estado, no primeiro mandato, ele já dizia que o Detran tinha sérios problemas, era um verdadeiro caso de polícia. E a ideia dele era manter na superintendência sempre delegados. Como é que o senhor recebeu o Detran e quais as principais ações para combater um problema de corrupção que era muito comum no departamento? Olha, Cláudia, de fato o governador tem toda a razão. O Detran, e pela natureza do serviço que presta e pelo tamanho do grupo de pessoas, do número de pessoas que têm relações com o Detran, seja o condutor, seja o proprietário de veículo, que estão todos os anos renovando o licenciamento ou licenciando veículos novos, e as pessoas que naturalmente estão ou tirando a sua CNH pela primeira vez ou as renovando periodicamente. Então, entre outros tantos serviços que são ofertados pelo Detran. Então, isso por si só, esse número de pessoas que têm interesse no serviço do Detran, já levam a favorecer um clima, um ambiente propício para o cometimento de ilegalidades. Porque nós temos uma cultura de, aqui no Brasil, de não cumprirmos as leis. Elas existem. E dá o famoso jeitinho. E a busca sempre pelo famoso jeitinho. E o Detran, que eu assumi, o meu sucessor também era um delegado de polícia, o doutor Rodrigo, delegado da Polícia Federal, que com os demais policiais que passaram na corregedoria, empreenderam inúmeras operações para exatamente combater aquilo que o governador afirmava, que era um ambiente que tinha muita corrupção e que precisaria de ações efetivas de polícia para combater esse tipo de conduta. E nós procuramos, da mesma forma, em primeiro lugar, dar total e absoluto apoio à nossa corregedoria, para que todas as ilegalidades, todas as denúncias que chegarem e que chegam ao nosso conhecimento, para nós fazermos um trabalho partindo da nossa própria corregedoria, para que cortemos na própria carne alguma eventualidade de pessoas cometendo atos ilegais, principalmente combatendo a propina dentro do Detran. Já tivemos várias operações, inclusive com pessoas servidoras do próprio órgão, e essa tem sido uma constante e como eu disse aqui, é um desafio muito grande. Eu acho que o Detran, outro dia, conversando com o Dr. Cláudio Lima e com o Coronel Euler, eu dizia para ambos que o Detran é como se você se tornasse PhD em serviço público, porque, como disse aqui, os interesses são muitos. Você precisa ter o devido equilíbrio, o devido discernimento para saber filtrar essas ações que pairam, que baixam lá, e naturalmente conduzir sem que os servidores, e aqueles servidores, e na grande maioria são servidores decentes, são servidores dedicados, são servidores comprometidos, que cumprem o seu papel de servidores que prestam um bom serviço à população, mas temos aquelas ovelhas negras que é necessário que nós estejamos sempre atentos para combatermos os deslizes, combatermos as práticas ilegais que ocorrem. O Detran, claro, nós temos 64 unidades espalhadas por todo o estado da Paraíba. E isso por si só também é uma estrutura muito grande dentro do estado, que já torna por si só
é uma atividade que requer um discernimento muito grande. E todas essas 64 unidades, há movimentação monetária, né? Então é um processo bem complexo. É, como eu disse inicialmente, é um órgão que também, Cláudia, tudo que você vai fazer lá no Detran, você naturalmente está pagando. Sim. Por aquele serviço, e isso naturalmente traz para o usuário uma exigência maior de uma prestação de serviço de qualidade. Porque quando ele paga diretamente aquela tarifa, naturalmente que ele tem todo o direito de exigir uma prestação de serviço que atenda à sua expectativa. Então, esse é um desafio muito grande que nós temos à frente do Detran, mas temos procurado implementar, Cláudia, cada vez mais ações importantes para melhorarmos a qualidade do nosso serviço, mas melhorarmos, sobretudo, o relacionamento entre a gestão do Detran, os usuários, os servidores, os despachantes, que são pessoas que têm relações conosco, os fabricantes de placas, os médicos e psicólogos credenciados, porque todo esse conjunto compõe uma engrenagem que tem que estar bem afinada a fim de que as ações sejam prestadas com a expectativa que o nosso usuário espera. O Detran da Paraíba está tendo um trabalho extra agora em regulamentar as cinquentinhas, né? No último dia 31 de março acabou o prazo para que os proprietários fizessem isso sem pagar a taxa de vistoria. E me parece que cerca de metade atenderam o chamado do Detran, mas ainda temos aí metade da frota de ciclomotores que não passou pela regularização. Como é que o Detran está tratando desse assunto? Perfeito, Cláudio. Você foi muito feliz em levantar aqui esses dados. Nós licenciamos cerca de 22 mil cinquentinhas, são ciclomotores, mas popularmente conhecidas como cinquentinhas. E isso, Cláudia, é uma ação extremamente importante. Nas avaliações dos crimes cometidos ou o roubo diretamente da cinquentinha ou o roubo praticado usando a cinquentinha, já caiu bastante, porque elas agora têm um meio de identificação. E, como eu disse aqui, mais de 22 mil nós já licenciamos, foi um volume extremamente considerável em relação aos demais estados, e graças, Cláudia, à sensibilidade que teve o governador Ricardo Coutinho em absorver essa ideia de organizar e de legalizar esse tipo de transporte. E aí o estado da Paraíba hoje é o que tem a menor tarifa para o licenciamento do ciclomotor. O governador baixou, isentou, IPVA, por exemplo, a tarifa de licenciamento, como eu disse aqui, é a mais baixa do país, de forma que as pessoas que não licenciaram, não o fizeram, não por falta de incentivo. De incentivo, mas porque é aquela coisa do brasileiro de não querer cumprir a legislação. Mas, como eu disse aqui, essa ação, essa iniciativa que partiu aqui, pioneira do estado da Paraíba, mesmo antes do licenciamento se tornar obrigatório, o governador Ricardo Coutinho tomou essa iniciativa, chamou para si essa responsabilidade, baixou as tarifas e hoje nós já temos 22 mil ciclomotores já devidamente legalizados, e nós continuamos ainda, porque tivemos uma dificuldade muito grande, Cláudia, e esse foi um fator que impediu que esse número fosse muito maior, que era a questão do lançamento na base do Denatran, que foi permitido apenas para os revendedores, não abriram para que o Detran pudesse fazer esse lançamento. Então, era muito comum as pessoas comparecerem lá no Detran, querendo fazer o licenciamento da sua cinquentinha, mas quando chegava lá, ela não estava lançada na base do Denatran. Então, ele voltava, às vezes, para uma cidade do interior, para
onde, para o revendedor, onde foi adquirido, ou buscar um revendedor aqui na capital, ou em outra qualquer cidade, para aquele revendedor fazer esse lançamento na base do Denatran. E daí ele tinha que voltar ao Detran para solicitar a regularização. E aí ele tinha que retornar ao Detran, ele ficava na incerteza quando é que ela realmente, o Denatran absorveu aquele envio que o revendedor fez, que muitas vezes é o revendedor que não vendeu aquele ciclomotor a ele, e aí não se sentia na obrigação de agilizar e de resolver aquele problema. Então, essa foi a maior dificuldade, sobretudo algumas marcas que não tiveram, que não têm mais revendedores aqui na Paraíba e até mesmo no Brasil. Essas, por uma insistência nossa do Detran da Paraíba, nos encontros que sempre participamos a nível nacional, sempre levantei essa bandeira, exigindo que o Denatran transferisse essa responsabilidade para os Detrans, que estavam na ponta sentindo a dificuldade, e agora recentemente o Denatran regulamentou, e essas marcas que não têm mais revendedores aqui no Brasil, os Detrans vão poder fazer esse lançamento, e naturalmente a gente espera que vá atender também um número considerável. Está certo que são ciclomotores mais antigos, mas tem um número considerável que eu tenho certeza que se legalizarão com essa nova oportunidade por meio de os Detrans poderem agora lançar os seus dados na base de índice nacional do Denatran. Doutor Estil, certamente nós ainda teríamos vários outros assuntos para tratar com o senhor, mas infelizmente nosso tempo chegou ao fim. Eu gostaria de lhe agradecer mais uma vez muito pela sua presença aqui no Impressões. Ok, Cláudio, eu é que agradeço pela oportunidade e deixar aqui também, Cláudio, para que a população tome conhecimento que nós estamos melhorando cada dia mais as nossas instalações físicas. O governador Ricardo Coutinho tem nos dado toda a condição para que façamos essa melhoria. Já inauguramos uma Siretra nova em Guarabira, inauguramos um posto extremamente moderno do Detran no bairro de Valentina. Vamos inaugurar, o governador está agendando para inaugurar em Piancó também uma moderna Siretran. Estamos fazendo uma reforma na pista de prova nossa aqui na sede do Detran, que vai oferecer todo o conforto para os candidatos à CNH. Estamos com uma reforma também na Siretran de Campina Grande, para melhorar toda a sua estrutura, enfim, dotando o órgão de condições físicas, mas também com a capacitação do nosso pessoal. O Detran está tomando para si essa responsabilidade de capacitar todos os instrutores das autoescolas, porque nós precisamos que os condutores, eles não tenham as provas do Detran como um vestibular, mas que ele seja preparado para a sua vida diária no trânsito, com a consciência de que nós precisamos construir um trânsito harmonioso, tranquilo e com paz entre condutores, entre pedestres, e assim possamos diminuir, que esse é o grande desafio da humanidade, os acidentes de trânsito, que hoje é uma das maiores causas de morte no mundo. Então, nós estamos fazendo também, Cláudia, um trabalho extremamente importante com a educação para o trânsito, conscientizando as pessoas para que nós possamos termos um trânsito mais harmonioso, e que as vidas e a integridade das pessoas sejam preservadas. Ok, mais uma vez obrigada pela sua participação, e o Impressões de hoje vai ficando por aqui. Na próxima semana nós estaremos de volta com um novo entrevistado aqui na TV Assembleia.